Olá! O que garante um bom futuro? Trabalho precoce ou educação? No Brasil, mais de 3 milhões de crianças e adolescentes trabalham fora para ajudar no sustento da casa. O combate ao trabalho infantil é o tema do NBR Entrevista Especial que você acompanha a partir de agora. Para conversar com a gente, Maria Cláudia Falcão, ela é coordenadora do Programa de Combate ao Trabalho Infantil da OIT, que é a Organização Internacional do Trabalho. Olá, muito obrigada pela sua presença, por receber a nossa equipe. Nós é que agradecemos. Bem, antes da gente começar a conversar, nós vamos assistir a um vídeo que mostra, que conta um pouquinho o que é o trabalho infantil, quais as consequências. Esse material é do programa Escravo Nem Pensar. Você sabia que não são só os adultos que trabalham? Infelizmente, há muitas crianças e adolescentes assumindo vida de gente grande antes do tempo. Vamos ver isso mais de perto. Esta é Cristina, uma menina de 8 anos que vive em Pernambuco e que adora jogar bola. Júlio tem 15 anos, mora no Rio Grande do Sul e gosta de empinar pipa. Os dois ainda são crianças e deveriam ter tempo para o estudo e o lazer. Contudo, eles compartilham uma dura realidade. Ambos vivenciam uma meia infância. Cristina acorda às 4 da manhã e enfrenta um cotidiano pesado, limpando, lavando e passando por ordem da sua tia, que a maltrata constantemente. Faz uma pausa nas tarefas e corre para a escola. Quando retorna, ainda tem muita coisa para fazer. Júlio, por sua vez, enfrenta uma rotina cansativa e dolorosa numa pedreira, exposto ao sol, junto com seu pai. Por conta disso, abandonou a escola. Esses jovens estão submetidos ao trabalho infantil. E, infelizmente, Cristina e Júlio não são os únicos afetados por essa violação. No Brasil, mais de 3 milhões e meio de crianças e adolescentes de 5 a 17 anos estão em situação de trabalho infantil. Isto representa mais de 8% da população dessa faixa etária. Mas o que de fato é considerado o trabalho infantil? Trabalho infantil é toda forma de trabalho, remunerado ou não, que priva as crianças e adolescentes de experiências próprias de suas idades, como as de estudar e brincar. O trabalho infantil impõe uma carga de responsabilidade desproporcional à faixa etária desses jovens. Além disso, faz com que exerçam atividades inadequadas à sua estrutura física e psicológica, colocando sua saúde e segurança em risco. Para se ter uma ideia, só entre 2007 e 2013, mais de 13 mil meninos e meninas se acidentaram e outros 119 morreram trabalhando. E o que a lei brasileira diz sobre o trabalho infantil? No Brasil, o trabalho é proibido em qualquer hipótese até os 13 anos. Entre os 14 e os 16 anos, o trabalho é permitido, mas somente na condição de aprendiz, que combina a frequência escolar ao desenvolvimento de uma profissão supervisionada. A partir dos 16, o trabalho é permitido, mas o jovem não pode trabalhar à noite nem desempenhar atividades de risco, como manusear máquinas. A partir dos 18 anos, o jovem pode trabalhar em qualquer ofício. Portanto, quando falamos em trabalho infantil, nos referimos a uma situação que não respeita essas normas e que compromete o desenvolvimento físico, psicológico e cultural de crianças e adolescentes. E onde meninos e meninas estão trabalhando no Brasil? O trabalho infantil acontece em pedreiras e no âmbito doméstico, como no caso de Júlio e Cristina. Mas também há jovens trabalhando em lixões, carvoarias, feiras livres, comércio informal, borracharias, matadouros e na agricultura, ou ainda em atividades ilícitas, como tráfico de drogas e exploração sexual. Essas atividades são consideradas algumas das piores formas de trabalho infantil pela Organização Internacional do Trabalho, porque são atividades perigosas e insalubres. E por que tantas crianças e adolescentes começam a trabalhar antes do tempo? São muitos os motivos que levam crianças e adolescentes a trabalhar,
Mas o principal é ajudar a sustentar a si e a sua família. Muitos deles também trabalham para ter acesso a bens de consumo, como celular, óculos e videogame. Então, tudo é trabalho infantil? De modo algum. Tarefas pontuais e sem riscos, como lavar louça, aprender a mexer com a terra e arrumar a própria cama, não configuram trabalho infantil. Pelo contrário, são ações que fortalecem os sentimentos de solidariedade e responsabilidade nos jovens. E o que tem sido feito para acabar com a exploração de crianças e adolescentes? Nas últimas duas décadas, o Brasil avançou no combate ao trabalho infantil. O governo fortaleceu as fiscalizações e criou projetos de transferência de renda aliados ao reforço escolar e a atividades culturais. No entanto, para erradicarmos o problema do trabalho infantil, ainda há muito a se fazer. O combate ao trabalho infantil é uma responsabilidade do Estado, da sociedade e das famílias de meninos e meninas, que devem juntos zelar por eles. Se você conhece algum caso de trabalho infantil, denuncie, Disque 100 ou procure o Centro de Referência de Assistência Social mais próximo. Crianças e adolescentes têm o direito a uma infância completa. Todos juntos por um Brasil livre de trabalho infantil. Bem, Maria Cláudia, a gente viu no vídeo, ficou bem claro essa definição do que é trabalho infantil, não há dúvida. É, realmente esse vídeo ele é muito ilustrativo e deixa muito claro o que é trabalho infantil e também uma coisa importante, que é, ele demonstra também o que é o trabalho infantil de acordo com a legislação brasileira. Agora, muita gente acha que criança, adolescente trabalhar, né, durante a infância, isso é importante porque vai amadurecer, vai preparar para a vida, preparar para o futuro. É uma visão equivocada? É uma visão equivocada, sim. Eu acho que o trabalho, ele pode preparar, sim, para a vida adulta, desde que seja feito na idade correta e nas condições adequadas. Ou seja, uma criança menor de 16 anos, trabalhando numa carvoaria, com certeza isso não vai enobrecer e o vai preparar para a vida futura. O que faz com que ele se prepare realmente é que ele tenha uma educação de qualidade, que ele possa estudar e ter todas as condições necessárias para se desenvolver plenamente, para que na vida futura ele possa entrar no mercado de trabalho preparado para isso e que possa ter um trabalho decente. Agora vamos esclarecer, né? O que que a nossa legislação diz? O que que é proibido e o que que é permitido? Olha, de acordo com a legislação brasileira, não é permitido o trabalho para qualquer criança ou adolescente abaixo de 16 anos, a não ser na condição de aprendiz a partir dos 14 anos. E também se for qualquer uma das piores formas de trabalho infantil, que são exploração sexual, trabalho no tráfico de droga, o trabalho forçado, e também não for nenhuma atividade perigosa, que o Brasil ele fez uma lista com essas atividades perigosas, que são mais de 90 atividades, se for qualquer uma dessas, isso então não pode ser realizado por nenhum adolescente ou criança abaixo de 18 anos. Como é que fica a fiscalização? Quem é que fiscaliza, quem é que monitora se essa nossa legislação está sendo cumprida? Hoje a gente tem o Ministério do Trabalho com os fiscais do trabalho que foram essenciais nessa luta contra o trabalho infantil. A fiscalização do Brasil ela é reconhecida internacionalmente, né? Então hoje quem é responsável por essa fiscalização para ver se está acontecendo ou não o trabalho infantil são os fiscais do trabalho. É quem tem o poder, mas lógico que existe uma série de outros parceiros que podem ajudar, né? Hoje a gente tem os agentes de saúde também, que também são capacitados para identificar casos de trabalho infantil, os educadores dentro das escolas. Então existe toda uma rede hoje, o pessoal da assistência social, então existe toda uma rede hoje treinada e capacitada para identificação de casos de trabalho infantil. Tem que ser um esforço conjunto. Com certeza. Hoje, nós aqui sempre dizemos que não é responsabilidade somente da assistência social ou da área de trabalho, tem que ser um esforço conjunto. Somente quando houver esse trabalho consertado entre as diferentes áreas é que nós conseguiremos eliminar o trabalho infantil no Brasil. E como é que está a situação do Brasil atualmente? Olha, de acordo com os dados da PNAD, que é a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios do IBGE, em 2014 haviam
3,3 milhões de crianças entre 5 e 17 anos trabalhando. Desses 3,3 milhões, aproximadamente 500 mil tinham carteira assinada, ou seja, estavam em condições adequadas de trabalho. Então podemos dizer que no Brasil hoje temos 2,8 milhões de crianças em situação de trabalho por abolir. É aquela situação que é caracterizada assim como trabalho infantil e que não está adequada. E qual é o peso da questão cultural no incentivo ao trabalho infantil? Uma das grandes razões hoje para o trabalho infantil é o fator cultural, é a transmissão ou é esse pensamento de que trabalhar enobrece, né? Então, assim, enobrece desde que seja feita nas condições adequadas, na idade adequada, desde que a criança ela possa se manter na escola. Então, existe todo um trabalho que precisa ser feito para se mudar essa cultura, né? E também a valorização da educação, porque hoje, muitas vezes, o que acontece? A educação hoje ela não é valorizada ou ela não é vista como manter o meu filho na escola vai garantir a ele um futuro melhor. A partir do momento onde se quebra isso, onde o Brasil passa a ter uma educação de qualidade, onde realmente manter o seu filho ou a sua filha na escola vai garantir a ele um futuro melhor, então talvez essa família vai deixar de colocar essa criança para trabalhar do que mantê-la na escola, né? Hoje muitas vezes as famílias preferem Vou colocar logo para trabalhar, não adianta ficar na escola, porque eu sei que ele vai ficar na escola, mas não vai adiantar grande coisa, né? Ele não vai conseguir evoluir muito, né? Então, hoje precisa ser feito todo um trabalho ainda com a educação para que a família valorize realmente e que isso seja uma oportunidade para se romper o ciclo vicioso da pobreza, né? Então, acho que a educação ainda é um grande desafio aqui no Brasil e que pode ajudar na questão do trabalho infantil. Se a gente olhar o país como um todo, existe alguma região em que essa situação chama mais atenção, é mais preocupante, ou essa é uma realidade de norte a sul do Brasil? É uma realidade, infelizmente, é uma realidade de norte a sul do Brasil. O que a gente pode dizer é o seguinte: existem regiões, por exemplo, a região sul tem uma maior incidência de trabalho infantil. 10% aproximadamente das crianças entre 5 e 17 anos na região sul estão trabalhando. Só que quando a gente olha para a região sudeste, por ser uma região mais populosa, quando a gente vê em números absolutos, a região sudeste concentra o maior número de crianças em situação de trabalho infantil. Então, numa priorização, não podemos deixar a região sudeste, apesar dela ter uma incidência menor do que 10% comparado com a região sul, não podemos deixar porque a região sudeste concentra o maior número. A parte da região norte, da região nordeste, o trabalho infantil ainda são as piores formas de trabalho infantil que estão nessa região. Então, não existe hoje, não existe hoje como priorizar uma região em relação à outra. Tem que ser feito um trabalho por todo o Brasil. Tá certo, então daqui a pouco a gente continua. Vamos agora a um rápido intervalo. Até já. Estamos de volta com o NBR Entrevista Especial, que hoje conversa com Maria Cláudia Falcão, coordenadora do Programa de Combate ao Trabalho Infantil da OIT, a Organização Internacional do Trabalho. Essa preocupação em erradicar o trabalho infantil no Brasil é também uma ação do Tribunal Superior do Trabalho, o que a gente vai ver na reportagem da TV TST. Ô Ana, você já terminou de passar as roupas? Traz aqui pra mim. Em muitos lugares, essa é a realidade. Ana tem 13 anos e teve sua infância destruída trabalhando como doméstica. No Brasil, são mais de 3 milhões de crianças e adolescentes que não têm direito à infância. De acordo com o IBGE, o número de crianças entre 5 e 13 anos que trabalham no Brasil aumentou. Em 2013, eram 506 mil. Já em 2014, 554 mil, 9,3% a mais. Foi o primeiro aumento na última década. Além disso, 3 milhões e 800 mil crianças e adolescentes estão fora da escola, sendo o trabalho infantil uma das causas desse abandono. Nos últimos anos, quase 12 mil crianças sofreram acidentes de trabalho e 110 morreram. Os dados foram divulgados pelo Ministério da Saúde, que afirma que nem todos os casos são registrados.
Na tentativa de contribuir para a mudança dessa realidade, o Tribunal Superior do Trabalho lançou, no fim de 2015, uma campanha para mostrar que o trabalho infantil existe sim, mesmo que muitos não vejam, e precisa ser eliminado. As peças publicitárias foram divulgadas em emissoras de rádio e TV de todo o país, com o propósito de mostrar que não é o trabalho precoce que garante futuro, mas a educação. José tem 9 anos e tem sua infância destruída trabalhando em uma carvoaria. A campanha foi dividida em 3 etapas. Na primeira foram mostradas 3 das piores formas de trabalho infantil: o doméstico, em carvoarias e lixões. Maria tem 10 anos e tem sua infância destruída trabalhando em um lixão. Isso precisa mudar. Trabalho infantil. Você não vê, mas existe. Na segunda etapa, dados concretos mostraram os danos do trabalho na infância. Não ajude a perpetuar o trabalho infantil, criando um ciclo vicioso da pobreza. Essa realidade precisa mudar. Nem a rua, nem o trabalho. Crianças devem brincar e estudar. A última etapa da campanha buscou incentivar as crianças para uma nova realidade, valorizando o direito à infância. A campanha foi divulgada nos principais canais de televisão e nos cinemas da rede Cinemark. Os vídeos também foram destaque na página do TST no Facebook e no YouTube. A campanha faz parte das ações do Programa Nacional de Combate ao Trabalho Infantil. Desde 2012, o programa do Tribunal Superior do Trabalho e do Conselho Superior da Justiça do Trabalho promove estudos, seminários, debates e firma parcerias para a erradicação do trabalho infantil. A parceria entre o TST, o CSJT, o TRT de São Paulo e o cartunista Maurício de Souza originou a revista em quadrinho Trabalho Infantil Nem de Brincadeira. O gibi mostra os direitos e deveres de crianças e adolescentes e explica o que é o trabalho infantil. Em 2015, o programa também realizou parceria com o Instituto Neymar Júnior, associação sem fins lucrativos dedicada a causas sociais. No dia 12 de junho, Dia Mundial de Combate ao Trabalho Infantil, o CRAC deixou uma mensagem nas redes sociais na tentativa de inibir esse tipo de trabalho. Uma infância é feita de brincadeiras, estudos, amigos, esportes e não de trabalho. Durante todo o ano, a aprendizagem também foi tema de discussão. De acordo com a Constituição Federal, é proibido qualquer tipo de trabalho aos menores de 16 anos, salvo na condição de aprendiz, e aos menores de 18 anos, é proibido o trabalho noturno ou perigoso. A lei da aprendizagem determina que todas as empresas de médio e grande porte contratem um número de aprendizes equivalente a um mínimo de 5 e um máximo de 15% do quadro de empregados. Todos esses adolescentes devem receber os direitos trabalhistas, como férias e salário mínimo. E para estimular a contratação desses aprendizes, o TST apoiou a campanha Legalize Aprendiz, da Fundação Roberto Marinho. Durante as várias reuniões, a comissão planejou audiências públicas na tentativa de que essa contratação seja cumprida. As ações do Programa de Combate ao Trabalho Infantil continuam em 2016, com a campanha Trabalho Infantil. Você não vê, mas existe, e com tantas outras iniciativas de grande repercussão social, com o objetivo de erradicar o trabalho infantil no país. Trabalhando em um lixão. O futuro que espera as crianças que trabalham é o do subemprego e da insegurança. Quando crescerem, essas crianças terão as piores condições de vida. Mas isso pode acabar. Com educação de qualidade, a criança pode escrever um novo futuro. Trabalho infantil não garante futuro. O que garante futuro é a educação. Maria Cláudia, o trabalho infantil, ele abre portas para outras violações? Com certeza. Como foi mostrado no filme,
por exemplo, a exploração sexual, o tráfico de pessoas, né? Isso também são formas de trabalho. A partir do momento que você tem uma relação de trabalho, na exploração sexual, no tráfico de pessoas, você tem a figura do empregado, do empregador, você tem uma jornada de trabalho. Então, isso também, se for realizado, esse tipo de atividade for realizado por uma criança, um adolescente abaixo de 18 anos, nós também consideramos como trabalho infantil e consideramos como uma pior forma de trabalho infantil, que são aquelas formas que precisam ser eliminadas em caráter de urgência. Bom, a gente viu nos dois vídeos, né, no primeiro e agora no segundo bloco, o mais comum aí é o trabalho doméstico, né, mas há outras atividades também. É, existem, e são trabalhos que são muitas vezes invisibilizados, né? Então existe uma dificuldade muito grande de se encontrar, de se fiscalizar. O fiscal do trabalho, ele não pode entrar dentro dos lares para fiscalizar, então isso só pode acontecer quando há denúncia, né? Então existe toda uma preocupação com esse tipo específico de trabalho. E ele também, assim como a exploração sexual, ele é considerado uma pior forma de trabalho infantil, está na lista das atividades perigosas, e simplesmente porque, de acordo com critérios de saúde, o trabalho doméstico, ele pode prejudicar sim uma criança, por exemplo, uma criança manuseando uma panela num fogão, ela não tem altura suficiente, manuseando uma faca, né? Existe ainda o risco de exploração sexual dentro do lar. Então, por todas essas razões, o trabalho doméstico também é considerado uma atividade perigosa e não pode, de acordo com a legislação brasileira. Existem outros países onde ele é permitido, mas aqui no Brasil ele não pode ser realizado por nenhum adolescente ou adolescente abaixo de 18 anos. E aí, no caso do trabalho doméstico, né, a gente volta à questão cultural, né, porque parece que é natural, é normal. Exatamente. Existe, né, e acho que aqui sempre há uma... Existe o trabalho doméstico, que consideramos como trabalho doméstico, que é aquele trabalho onde é realizado na casa de terceiros. Ou seja, existe uma relação de trabalho com empregado e empregador. E existe também o afazer doméstico, que também acontece muito no Brasil, que é o que aquela menina ou o menino fazem dentro do seu próprio lar. Às vezes o pai e a mãe saem para trabalhar, essa criança ela tem que ficar em casa cuidando dos irmãos. Essa é uma outra preocupação também que acontece, porque muitas vezes essa menina, esse menino deixa de estudar, tem um grau de responsabilidade enorme, incompatível com a idade dele, e que isso também é uma situação muito preocupante aqui no Brasil. Agora, o que acontece com quem estimula, com quem promove, com quem patrocina o trabalho infantil? Olha, o trabalho infantil, ele é uma violação da lei trabalhista, né? Então, se existe a figura da empresa, do empregador, ele vai sofrer uma multa por parte do Ministério do Trabalho. Os fiscais do trabalho vão multar essa empresa, esse empregador. Mas dependendo do tipo de consequência que esse trabalho possa ter para a criança, por exemplo, se for um trabalho forçado, se for exploração sexual, isso pode ser considerado crime, né? E a pessoa que estiver executando ou se utilizando desse trabalho pode ter sim problemas com a legislação, com as leis, né? E é possível erradicar, eliminar o trabalho infantil no Brasil? Qual é o grande desafio? É possível, sim. O Brasil, ele é uma referência internacional, é um país que é conhecido mundialmente por todas as suas políticas, por todo o esforço que vem fazendo, né? Desde 1992, o Brasil reduziu mais de 50% o número de crianças em situação de trabalho infantil. Mas hoje, o grande desafio, eu acho que é fazer com que as políticas realmente cheguem nos municípios, é fortalecer os municípios. Não adianta, eu sempre falo, não adianta nós ficarmos aqui em Brasília pensando e gerando mais políticas, sendo que se essas políticas não chegam no município, porque o diferencial só vai acontecer a partir do momento que essas políticas realmente forem implementadas no nível municipal. Então precisamos, de alguma maneira, fortalecer esses municípios. Um outro ponto também
é a educação, como eu disse, né? Sempre é educação, mas não tem jeito. Eu acho que a educação é algo que precisa ainda ser aprimorado no Brasil, que pode ajudar a erradicar a fiscalização do trabalho, manter todo o trabalho de excelência que eles vêm fazendo nos últimos anos, continuar com os programas de transferência de renda. Eu acho que uma outra questão também que existe aqui é que mais de 80% das crianças que estão em situação de trabalho infantil, elas têm mais de 14 anos, ou seja, elas podem trabalhar de acordo com a legislação trabalhista do Brasil, mas podem trabalhar desde que seja de uma maneira protegida, com todos os seus direitos assegurados. Então, garantir que existam oportunidades de emprego protegido para esses meninos acima de 14 anos que queiram trabalhar. Informação também é uma estratégia importante? Super importante. O Brasil, novamente, também é reconhecido, temos o IBGE, todas as bases de dados que nos ajudam, que nos norteiam para que possamos tomar as atitudes, as ações de acordo com as prioridades, quais são as principais formas. E precisamos também gerar políticas que sejam sustentáveis, ou seja, que garantam a sustentabilidade da erradicação do trabalho infantil, que uma vez essa criança tenha sido erradicada do trabalho infantil, que independente de qualquer crise político-econômica, essa criança não volte a trabalhar, né? Então, acho que isso é um grande desafio, mas que é possível, sim. E qual é o papel do cidadão? De que forma a gente pode ajudar? Eu acho que acho que a principal coisa é a denúncia, né? Muitas das formas de trabalho infantil, como trabalho doméstico, exploração sexual, infelizmente hoje muitas dessas formas não conseguem ser captadas pela PNAD, que é a pesquisa do Nacional por Amostra de Domicílios do IBGE. É também não incentivando, não comprando, né, produtos que venham sido ofertados por crianças que você saiba que estão trabalhando em uma situação irregular, e também se convencendo de que o trabalho ele enobrece desde que seja feito em condições adequadas e na idade adequada, e não replicar esse mito de que é melhor estar trabalhando do que estar roubando, como se só houvesse essas duas opções, né? Como se só uma criança ela só pode trabalhar ou senão ela vai roubar, né? Que não existe a opção do estudar. Eu acho que o cidadão precisa se convencer de que há uma outra alternativa a não ser essas duas alternativas aí, e acreditar que é possível sim uma criança, mesmo que venha de uma família pobre, que essa criança, se ela estudar, ela tem condições sim de se tornar um trabalhador digno e de ter um trabalho decente na vida futura. Tá certo então, Maria Cláudia, muito obrigada pela sua entrevista e por receber nossa equipe. Eu é que agradeço, estamos sempre à disposição. Bem, outras informações então sobre esse assunto no site da OIT, e para rever o programa é só entrar no nosso canal no YouTube. Muito obrigada pela companhia e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal. Música.